Fala aí, rapaziada, como é que vocês estão? Aqui quem vos fala é Gnosh, seja muito bem-vindo para mais um episódio de Digimon de Rumo de Manhãson. E seguinte, rapaziada, eu tava vendo os comentários de vocês no último vídeo e eu queria ir zerar o jogo aqui, tá? Mas vocês disseram para mim não zerar porque eu ia perder o Devimon, etc. Então o que, que nós vamos ter que fazer, rapaziada? Ó, finalizar a nossa Mega Cidramon, rapaziada. Dá uma olhada como é que eu deixei o status dela. Sim, eu deixei ela assim pra zerar, pra dar um pau no chefe. Mas o que nós precisamos agora é de um Digimon do tipo vírus, beleza? Pra poder entrar na Grey Lord's Mansion e recrutar alguns Digimons antes de ir pra Mr. Infinity, tá? Então o que, que eu decidi? Eu vou pegar e vou fazer o Devimon, que dá pra fazer nesse mod aqui sem precisar ser o Angemon, tá? E é isso que eu vou fazer. E vou aproveitar, já que eu vou virar em training, né? Porque eu vou liquidar a Mega Cidramon. Eu vou aproveitar e já vamos recrutar o Frigimon, certo? Então vamos fazer tudo isso, essas missões, antes de entrar pra Mr. Infinity, beleza? Já chega dando aquele like, principalmente se gosta de vídeo de Digimon, quer ver a continuidade dele, deixa o like. Se tu não é inscrito, meu irmão, te inscreve nesse canal, que duas coisas aqui é certa, que tu vai dar risada e gameplay duvidosas. Beleza, meu galo? Te inscreve aí, ajuda muito o canal. Beleza, vamos lá. No treinamento eu ganhei essa skill aqui, Water Bleach, não sei o que faz, tá? E nem vou ver, certo? Porque vou falecer ela, tá? Nesse mod, só pra vocês saberem, esse cara aqui, no lugar do Hulk Reddish, foi transformado em Reset Reddish. Beleza? Então é só usar e... Muito obrigado, soldado. É, momento triste, mas a vida tem que continuar, né, rapaziada? A vida tem que continuar. Decatatal, decatatal. Agora, vou deixar a Hansa. Tá? Então o que já vão fazer? Daqui vamos direto pra Freezeland. Antes que ele desenvolva. Eu tinha que dar alguma coisa pra ele ficar doente, na verdade, né, pessoal? Vou ter que cuidar para não entrar em batalha aqui, cara. Senão é morte na certa. Meu Deus do céu. Meu coração, meu amigo. Sai. Meu Deus, olha o lugar onde eu fui. Meu Deus do céu. Ai, careca! Ai, tô passando mal de nervoso. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa pra fazer ele ficar doente. Acho que eu não tenho. Não, não tenho. Acho que só esperar aqui no gelo, né? Já voltamos a parar. Vou deixar passar um tempo aqui e vou ver o que acontece. 3 dias depois. Fala, rapaziada, estamos de volta. É o seguinte, ele chegou a desenvolver e não ficou. Na hora que ele ficou doente. Ele desenvolveu, rapaziada. Então é o seguinte, nem vou perder meu tempo. O bicho não tá ficando doente, eu tinha que fazer ele ficar doente. E eu tinha que... Pior que eu não tenho Happy Mushroom, né? Nada que podia fazer ele ficar doente aqui. Esse é o problema. Eu não tenho... Deixa eu ver... Deixa eu voltar lá pra cidade. Vamos ver se eu tenho algo pra deixar ele doente. Vai te fuder, rapaz. Vamos lá pra cidade. Senão o Frigimon vai ter que ficar de fora também. Já tô começando a me irritar já com essa porra. Nem quando o jogo não te dá alternativa, como é que eu vou saber? O bicho não gosta de ir lá, ficou tempão lá e ele não fica doente.
tinha que ter aquela carne podre, né? Mas eu acho que não tem carne podre pra comprar. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Não, não tem. Vamos ver aqui no item secreto. Ver se tem alguma chance de deixar o bicho doente, alguma coisa assim. Ah, vamos ver se eu tenho o Mushroom da felicidade guardado, rapaziada. O Happy Mushroom, que eu sei que ele deixa doente. De repente é uma boa. Eu sei que tem outra forma de deixar ele doente, é descuidar dele e tal. Mas eu não quero descuidar do Digimon, né, cara? Deixar o Digimon todo errado. Senão qualquer coisa, já vou esquecer isso aí. E já vamos pegar o Betamon de uma vez. Senão deixa o Frigimon pra outra hora. Se eu decidir fazer 100%, né? Vamos pegar tudo isso aqui pra ver. Ah, não tem mais. Tá, mas rap. Ó, tem um rap, hein? Ixi! Opa, eu tenho um rap Mushroom aqui, hein? Será que. Ó, dá pra deixar ele doente. Vamos ver, vamos ver. Vamos levar ele pra lá, pra Freezeland, e vamos ver. Antes, deixa eu comprar uns portable pot, que eu percebi que eu tô sem. E aí, vamos dar isso aqui pra ele lá. Nem que eu faça save state, tá, rapaziada? Como vocês querem que eu faça 100%, porque senão eu já teria ido pra Mr. Infinity e zerado, tá? Beleza. Deixa eu comprar autopilot também, que talvez eu esteja sem, não vi já. Fechou. Vamos ver. Vamos lá. Vamos torcer pra de primeiro deixar ele doente. Eu já sei. Em vez de ir direto pra Freezeland, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pra Girsavania. Não, não é Girsavania. Não. É a Ancient Region. Great Canyon Top Area. Isso. E torcer, se Deus quiser, pra gente não pegar nenhuma batalha, né? Que ele vai largar nós na cara do Golda Freezeland aqui. Isso. Tem que torcer pra passar desse mamão aqui. Sem dar rolo. Beleza, rapaziada. Entramos aqui na Freezeland. Agora vamos dar o troço pra ele. Vamos esperar ele ficar doente. Colabora, jogo. Colabora. Ele vai negar, óbvio. Não, só porque eu falei. É um filho da puta mesmo. Vamos lá. Fica doente, fica doente, fica doente. Boa! Aí, rapaziada, conseguimos. Aí, ó. Boa, boa, boa. Demorou, mas foi. Faleceu. Então, rapaziada, falamos aqui com o Digimon. Com o Digimon, com o Frigimon, tá? Agora abrimos a caverna dele. E aí, o seguinte, agora nós temos que desenvolver o nosso Yuramon. Vai tomar no cu! Nós temos que desenvolver o nosso Yuramon. Eu não me lembro se é até Champion ou Ultimate, depois voltar aqui e falar com ele que a gente recruta ele pra cidade, beleza? Agora eu vou ver os requisitos na planilha que eu deixei aqui na descrição pra pegar o Betamon, beleza? Acho que ele quer dormir, né? Quer. Já vou aproveitar, vou olhar. Beleza, rapaz. Acabei de olhar aqui na planilha. É MP, Defesa e Brains. Eu preciso ter mais alto pra virar o Betamon, beleza? Então vamos treinar aqui o MP. É, certinho, MP aí. MP, Defesa e Brains. Vamos bônus try, já vamos direto na bosta já. Que esse aqui nós vamos fazer pra... É, isso. Que esse aqui nós vamos fazer pra arregaçar, rapaziada. Esse nós vamos fazer pra arregaçar. Ah, mas ô, rapaz. Nossa, não, os dentes. Beleza. Vamos, agora a gente acerta, hein? Bora. Isso, boa. Beleza. Tá, MP, agora um pouco de defesa. Já desenvolveu. Tanemon! Beleza. Agora vamos treinar a defesa. Thank you.
Aí, ó. Defesa e brand, né? Já até ganhei aqui. Brains agora. Eu vou treinar um de Brains e esperar virar o Betamon. Isso. Bom, pelo menos é o de Brains, né? Aí, ó. Meu Deus do céu. O jogo roubou demais pra mim acertar agora. Perfeito, rapaziada. É isso. Vamos treinar o normal de vida também, que ele tá com a vida muito baixa. Depois eu tenho os chip lá também. É, eu tenho os chips pra dar, já vou lotar esse de cara de chip aqui, porque a gente não vai usar mais, né? Então vai ficar tudo pra ele. Deixa eu desenvolver primeiro. Aqui treinamento normal. Não, vou fazer bônus try pra não passar os status, né? Pra garantir que nós vamos ter o Betamon. Porra! Macaco esses bichos, hein? Vou derreter meus portable pot aqui, vou ficar 10 dias aqui, mas... Acho que ele quer dormir. Quer. Quer comer também, né? É. Vamos dormir então? É catatão, é catatão. Que esse aqui nós vamos fazer para arregaçar. Voltamos, agora vamos treinar uma defesa. Vamos tentar a bosta. Pra já deixar esse Digimon, ele vai chegar. Isso que tá acelerado isso aqui. Isso que tá acelerado isso aqui. Tanto que eu treinei esse troço aqui, meu amigo. Tá? 148. Agora, por que eu tô fazendo? Porque agora eu vou poder dar um bosta no ataque também, né? Nossa. Mais um. Eu quero deixar o ataque alto também. Boa. Pronto. Só tem o Sirloin. Eu tenho que cuidar, tá? Isso aqui, porque o peso tem que estar em 15 quilos. Ah, tá bom até. Quanto é que tá o speed dele mesmo? Tá, vou treinar um pouco mais de HP. Beleza. Um pouquinho de speed. Brains, agora vamos de bônus try no Brains. Uma, duas. Deixa eu comprar ali. Eu acho que como ele tá comendo muito, a gente não pode aumentar muito o peso dele. Tá comendo muito porque a gente tá treinando muito, né? Então eu vou comprar as meat ali. Não vou ficar dando sirloin pra ele, não vale a pena. Ah, espera aí, tia. Pam, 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 pam. Beleza. Botar pra dormir, tá prestes a desenvolver. Vamos fazer um bônus try agora lá no MP. E assim nós vamos indo. Aumenta o MP para poder aumentar o HP.
aumenta a defesa pra poder aumentar o ataque, né? E a gente precisa dos três status principais maiores, né? Não quer dizer que outros precisam ser horríveis, né? Então... Nossa senhora, mas eu... Nossa, o jogo roubou demais pra mim. Aê, desenvolveu. É o que a gente precisava, rapaziada. Vamos ver agora o que precisa pra virar o Devimon. Eu sei que Devimon é chatinho, tá? Tem um número de batalha específico. É bem chato isso, tá? Fechou. Temos o nosso Betamon. Vamos ver o negócio. Ah, ele usa... Rapaz... Ele usa esse Water Bleach? Ele usa o... Ah, ele não usa as... O Giga Freeze ele usa também? Meu amigo! Que isso? Que isso? Calma. Ele é vírus ou ele é... O que que ele é nesse jogo aqui? Ele é vírus, rapaziada! Porra! Então eu vou fazer o seguinte. Nós podemos entrar com o Betamon lá. E é o que nós vamos fazer. Vamos treinar um HP aqui. Beleza. Deixa eu dar uma olhada nos requisitos pro Devimon. Tá. Eu preciso ter. Vamos olhar aqui junto, ó, na planilha. 120 de defesa, 120 de brains. Mais de 5 erros, de 6 a 10 quilos e 17 a 30 batalhas. 17 a 20 batalhas, tá? Então a gente precisa fazer bastante batalha, 17 a 20, e a gente tem que ter bastante care mistakes pra controlar o peso dele. Então só quando ele comer a gente não vai dar comida pra ele. Felizmente, é o que o jogo me pede. Vou botar um pouco mais de MP aqui. O bom que MP é HP, o jogo não tá exigindo nada. Como o cara é bom no bagulho, Deus do livro. Então preciso aumentar esse speed aí com certeza antes de ir. E aí já vamos lá pra mansão fazer a missão dela já e não vamos nem perder muito tempo. Perfeito, é isso. Ah, tu me desculpa, mas um care mistake já vou tomar agora já. E já vamos lá pra mansão. Porque com isso aqui de status já dá pra ir tranquilo pra lá. Eu acho que a gente já tá numa batalha. Cachorro chato, cara. Deixa eu pegar aqui os sirloins, que eu acho que a gente não pegou ainda, de hoje. Ah, a propósito, pedi pro Drimogemon voltar, né? Quando ele voltou, ele me entregou esse Omnipotente aqui, essa bosta. Ah, não é que o Omnipotente seja um item horrível, mas não era o que eu queria, né, cara? Depois de eu fazer a Great Lord Mansion, rapaziada, eu vou cortar o vídeo pra vocês, eu vou jogar aqui até ele virar o Devimon, beleza? E aí eu corto o vídeo e aí a partir daí nós vamos... A partir daí a gente segue o que tem que fazer. Cala a boca, Anza! Beleza, chegamos aqui no Overdale Cemetery. O Soulmon aqui, caralho! Não, não quero tomar um Thunder Justice na cara. Deixa eu ver o que, que ele tem aqui. Ah, mas eu não sei que ataques são esses. Acho que o Thunder Justice ele não vai usar, né? Porra. Aí, ó. Conseguimos entrar. Então vamos fazer a Grey Lord's Mansion, rapaziada. Olha a musiquinha. Aqui já vamos direto, né? Vocês devem se lembrar. Meu Deus, aqui eu não posso errar, mas nem fudendo. Nem fudendo. Beleza.
E agora? Ah, esse eu fiz. Beleza, abrimos a mansão. Acho que agora eu tenho que ir pra parte de cima já, né? Tentando fazer o troço mais rápido possível. É lá na de baixo mesmo. Ah, é. Acho que é lá na parte de baixo que eu subo, né? Tá. Ah não, brain chip eu vou pegar. Sai fora, cara. Deixa eu ver o que eu podia tirar aqui. Eu não sei porque eu carrego isso aqui também. Vai, vai. Tá, vamos lá. Vamos lutar com esse Tsukaimon aqui. Quero aproveitar e já ver meu ataque novo já. Que eu ganhei. Aprendi com a Mega Cidramon. Meu Deus, eu tô sem HP. Ah, é o da bolha aí, tá. Ah, eu tenho vários. Às vezes eu esqueço de usar as coisas que eu tenho. Cruzes. Deixar pra ele decidir. Puta, ele errou ainda o... Que pauleira que eu tô tomando aqui, hein? Ainda bem que eu treinei só pra mim não morrer, né? É, eu tenho que deixar os ataques mais rápidos. Isso, porra. Eu esqueci que eu não tenho os orders ainda. Tinha esquecido disso. Tem que tirar esses ataques. Eu achava que era aqui, então é aqui pra direita, é isso? Acho que é aqui agora, né? É, não tava me lembrando disso. Ah, cara, eu tenho que cuidar das lutas aqui, hein? Aqui é foda o cara ratear aqui. Tá, vou dar os dois brain chip aqui mesmo. MP chip, já vou dar MP chip também. Que nem eu falei, vamos deixar ele. Vou ter que comprar HP menor, né? Não me preparei direito. Ah, eu tenho os double flop ali, dá pra usar. Consegui! Meu Deus do céu! Não passava um... Beleza, chegamos no basement da mansão. Agora nós vamos ter que voltar lá na geladeira. Beleza. Show, vamos lá na geladeira agora pegar
coisa dele e já vamos voltar, entregar para ele e terminar aqui essa primeira parte da mansão. Depois disso, vou lutar, vou fazer umas batalhas e treinar até virar o Devimon. Ah, é, eu tenho que sair pra rua agora pra pegar, né? É verdade, tinha me esquecido disso. Ué, meu controle andou sozinho. Não apertei nada, o bagulho entrou sozinho. Estou falando do movimento do controle, hein? No jogo, porra! Aí, ó. Bom, nem vou fazer o glitch do steak, né? Porque. Do steak? Steak, meu senhor. Do steak, porque vocês já conhecem. E não tem porquê, aqui já estamos. Bruce, ele tá com 1 quilo. Agora dá pra dar comida pra ele, coitado. O problema é que 5 Kerm Steaks é complicado, né, cara? Tem que avacalhar com o Digimon pra tu errar 5 vezes. Eu não me lembro se cansaço. Se cansaço de treino é dar Kerm Steak. Se dá, deixa aí nos comentários pra mim saber, porque eu não tenho certeza se dá, não. Se conta como, né? E é isso, rapaziada. Terminamos a Grey Lord's Mansion. Agora eu vou falar com ele aqui, ver se tem alguma coisa. Acho que não, né? Show. Era isso que eu queria fazer. Agora, rapaziada, vou cortar. Porque eu vou jogar até vir o nosso Devimon. Beleza? Voltamos já. Uma eternidade depois. Fala, rapaziada, estamos de volta. E seguinte, rapaziada, deu ruim, tá? Deu ruim. Ai, cara, olha meu Devimon. Que eu fiz, rapaziada? Eu esqueci do requisito de peso, rapaz. Não. E aí, eu deixei ele muito gordo, virou Coelamon, que tem basicamente os mesmos requisitos do coisa, só que mais gordo. Me fudi. Agora é isso aí, é o que tem, tá? Infelizmente, ó, o teardrop com ele é mais forte. Tá? É o que a gente tem por enquanto, tá? Eu vou tentar, já que eu vi que nesse game aqui, o Aquelamon vira Gigadramon, beleza? E é o que nós vamos tentar. Agora, antes da gente ir pra Mr. Infinity, vamos dar uma treinada na nossa Aquelamon, rapaziada. E aí eu tô pensando em fazer a... 5 mil de HP... Meu Deus do céu. 5 mil de HP, 5 mil de MP. Ah, não, vi os erros. Deixa eu dar uma olhada aqui. Os erros tem que ser zero pra virar Gigadramon. Beleza, eu até prefiro. Eu não gosto de maltratar o Digimon. Errei, beleza. Mais um. Vamos olhar, né? Garantir. Meu Deus, cara. Aleluia, porra. Aí, beleza. Aumentar um pouco esse ataque dela também, que tá bem ruinzinho. Tá, vamos pegar os chips que a gente tem. Vamos ver o que a gente tem de chip. Cara, o bom da Gigadramon é que ela é bem gorda, tá ligado? É 51 a 55 quilos. Porra! Vamos ver se a gente tem um chart aqui da... Aí, ó. Gigadramon é a Mega Cidramon. Dá pra ele virar. Mas eu quero a Gigadramon. Vamos ver o que a gente tem de chip. Se ajudar a chegar no HP e MP, tamo grande. Thank you.
Tem 4 chips de ataque, 1 de defesa, 3 de brains, 2, 5 de HP. Nossa! Vamos botar os MP. Primeiro, meu amigo. Nossa, com ela a mão vai ficar insana, rapaziada. 4 offense chip, 3 MP chip. E é isso, é o que temos agora. Olha aí o nível, tá ligado? Beleza. Eu tenho mais HP MP chip, né? Vou pegar pra mais um, pelo menos. 1 HP chip. Nossa, tenho 5 HP chip, meu amigo. Vamos derreter todos os HP chip. Todos. Tá aí, nossa coela a mão, como é que ficou? 7k de HP, 4k e meio de MP, 500 de ataque, 460 de defesa. O Brains, falta mais um. Vamos fazer mais treinamento do Brains pra poder pegar todas as ordens. E era isso, rapaziada. Tamo grande. Tá, agora é deixar ela com o peso entre 51 e 55. E tem que ir bastante. E ter 0 mistakes de 36 a 40 batalhas. Ou seja, vou ter que contabilizar bem as batalhas aqui com ela, tá? Tem que contabilizar bem as batalhas com ela pra não perder. 36 a 40 é muito preciso. Um pouco de speed. Top demais. E agora um de brains. Só pra ganhar aquela ordem marota. Puta merda. Nossa, não pegou. Vamos engordar ela, dar o sirloin. Perfeito, todas as ordens. Vou fazer mais um de brains? Não, não precisa, não precisa. E é isso, rapaziada, nossa coela a mão está pronta. Agora eu tô pensando o que falta fazer. Já eu teria que ir lá pra Bugland, mas aí eu teria que pescar, eu teria que vender as cartas e depois é ir direto pro Mr. Infinity. Então pra esse episódio, rapaziada, eu vou ficando por aqui, um episódio de transição. Deixa aí se vocês já querem ver a Giga Dramon no próximo episódio ou eu faço uma live, alguma coisa assim pra desenvolver pra ela e depois nós vamos pra Mr. Infinity. Diz aí o que vocês acham. Um abraço do Gnosh e até a próxima. Valeu!